O ERGS inaugura na quarta-feira o campus central da universidade no bairro Agronomia, aqui em Porto Alegre. Na ocasião, o governador Tarcísio Genro vai ministrar uma aula magna. E quem fala sobre este novo campus agora é o secretário da Ciência, Inovação e Desenvolvimento Tecnológico, Kleber Prodanov. Muito bom dia, secretário. Bom dia a todos os ouvintes da TV da Assembleia. Acho que é um momento histórico da nossa UERGS. Nós que chegamos a encontrar ela em estado quase falimentar, agora temos a possibilidade, nessa semana, juntamente com o governador, fazer a inauguração oficial do campus e também junto com a sua aula magna. É uma estrutura de 13 hectares, uma estrutura pronta com 18 salas de aula, com 12 prédios, auditório, e uma estrutura que vai receber muitas melhorias. O importante é que a gente deixa de ter em Porto Alegre os alunos espalhados em vários prédios, muitas vezes sem condições. Nós temos uma biblioteca central, a reitoria, os alunos, então uma bela estrutura digna de uma universidade como a UERGS. É um marco na universidade porque marca a virada de posição da UERGS, que deixa de ser uma universidade espalhada, uma universidade desagregada, para ter o seu primeiro campus e a primeira sede em Porto Alegre. Agora, esse campus ele vai reunir quantos outros centros da UERGS que existiam aqui em Porto Alegre e também na região metropolitana? Nós tínhamos aqui em Porto Alegre três ou quatro locais. Um local onde ficava a reitoria, no centro de Porto Alegre, um local onde ficava a biblioteca e dois locais com sala de aula. Agora a gente reúne todos esses locais em um único campus, que fica na Avenida Bento Gonçalves, numa estrutura, numa parceria inicial com a CE, que no seu centro de treinamento. Então se faz essa parceria e essa parceria caminha para a posse definitiva da área, que deve ocorrer esse ano, então, por parte da UERGS. Esse campus ele fica próximo do campus da UERGS, ali ou um pouquinho antes? É um pouquinho antes, praticamente em frente ali o bairro Agronomia, de uma acessibilidade fantástica, muito, muito bom para deslocamento dos alunos, nesse eixo que nós temos ali desde a PUC até o campus da UERGS. Então é o caminho das universidades, que a UERGS também se instala dentro da Bento Gonçalves. Agora, secretário, esse campus era uma antiga reivindicação aí do corpo docente, de alunos, da comunidade estudantil, né? Era uma reivindicação e uma grande necessidade. Uma universidade ela precisa ter corpo. Vamos dizer, uma universidade não se faz só apenas com uma sala de aula, é preciso ter o convívio universitário, é preciso ter estruturas adequadas, é preciso fazer alunos, professores e comunidade conviver, é preciso ter instalações e laboratórios adequados. Então, esse campus dá esse corpo para a universidade, que começa então a ter uma visão diferente. Vamos fazer também no interior isso ao longo dos anos, são mais 6 pontos regionais onde vai haver concentração. Então ao invés de 22 pontos isolados que trabalhavam isoladamente, nós vamos manter os pontos, mas fortalecer mais pontos regionais. E Porto Alegre é o primeiro porque é a sede e a gente precisa desse movimento. Agora, isso também significa, na verdade, ao mesmo tempo, um investimento e uma economia também de gastos, né? Essa concentração. Exatamente. Aquele recurso que a gente deixa de dispor no aluguel de estruturas que às vezes não são adequadas, são colocados à disposição agora para melhorar uma estrutura centralizada. É uma economia e, ao mesmo tempo, é um ganho de qualidade. Com isso, a gente consegue oferecer mais cursos de qualidade e parcerias que a gente vai poder fazer com as empresas, com a própria CE, com o curso de energia, engenharia de energia, que vai ser desenvolvido, vai ser ampliado numa parceria que vai ajudar também a companhia e outras companhias que trabalham com energia no Rio Grande do Sul. Agora, secretário, neste campus aqui de Porto Alegre, aqui no bairro Agronomia, quantos cursos vão funcionar nesse campus? Bom, inicialmente são 5 cursos, né, mas à medida que a universidade está expandindo, à medida que ela vai revigorar sua unidade, existe espaço, existe condições para se fazer. O que a gente está fazendo agora é dar partida nesses cursos iniciais, mas obviamente o plano de desenvolvimento institucional da universidade prevê esse crescimento. Também acho que é importante a gente falar que a universidade, ela agora com o processo de ingresso que fez pelo SISU, né, ela deve chegar ao final do ano com mais de 3.400 alunos. Foram ofertadas 1.049 vagas e nós tivemos quase 90% das vagas preenchidas. Isso é muito importante porque mostra que existe uma recuperação da imagem da UERGS. Hoje os alunos estão voltando a acreditar em estudar na UERGS e oferecer 1.049 vagas, que é um volume muito grande de vagas, visto que as universidades federais também ofertam um grande volume de vagas, e ter 90% dessas vagas preenchidas, grande parte dos cursos com 100% das vagas, é um movimento muito bom, que traz de volta a credibilidade da universidade. E é uma universidade diferenciada, porque ela se volta às necessidades regionais, não é? É uma universidade que o telespectador tem que entender, ela não está concorrendo com uma universidade privada, ela não está concorrendo com uma universidade pública,
pública, ela é um instrumento para o desenvolvimento do Estado. Então, os cursos que estão sendo pensados são cursos que ajudam o Estado do Rio Grande do Sul a se desenvolver. São cursos que vão dar uma empregabilidade boa aos alunos. Vão ser cursos também em áreas, em regiões do Rio Grande do Sul, que muitas vezes não tem um atendimento do ensino superior. Então, a UERGS tem esse papel social. Não é mais uma universidade, ela tem que ser a Universidade dos Gaúchos. Agora, um tempo atrás, a UERGS vinha enfrentando problemas aí de ordem econômica e também de infraestrutura. Qual é a situação hoje da entidade? É muito melhor. Eu acho que não é ideal, ela tem que fazer um trajeto. A gente não consegue em 3 anos recuperar o que não foi feito em 10 anos. Mas, por exemplo, algumas coisas básicas. Primeira coisa, recuperar a contratação de professores. Hoje são quase 300 professores, 265 professores dentro da universidade. Nós chegamos em final de 2010 a 116 professores apenas, então isso recuperou o número de professores. Existe um plano de recuperação ainda maior à medida que há o ingresso de alunos, a recuperação dos professores. Nós fizemos também a nomeação dos diretores regionais, a nomeação da vice-reitora, e talvez as duas grandes conquistas foram o plano de cargos, que foi aprovado na Assembleia no ano passado, que depois de 10 anos permite agora que há um plano de carreira do professor. Muitas vezes o professor usava o UERGS para fazer um concurso e como um trampolim para um próximo concurso. Agora não, o professor sabe que ele tem um plano de carreira e isso tem dado a fixação desse recurso humano na universidade. E por último, a questão do orçamento, que cresceu mais de 300%. Esse ano, 75 milhões na universidade. Talvez não seja o ideal, mas é um valor muito importante, mais de três vezes e meia maior do que em 2011, quando iniciou o governo, que mostra a preocupação do governador Tarso Genro com a proposta da UERGS e com a consolidação desse projeto. Perfeito, secretário. Como é que está sendo preparada, então, essa festa de inauguração do campus da UERGS aqui no bairro Agronomia, em Porto Alegre? E quem está convidado a participar dessa festa? Bom, em primeiro lugar, toda a comunidade acadêmica da UERGS e toda a comunidade que vivenciou a experiência de criação da universidade há 13 anos atrás e que militou e que segurou também as pontas da universidade em momentos muito difíceis que ela passou no passado. Então, todos esses abnegados construtores da universidade estão convidados e a comunidade. A aula magna é uma aula festiva, porque o governador vai fazer uma fala a toda a comunidade acadêmica que marca oficialmente, então, a inauguração do campus. Na verdade, as aulas já começaram no campus, mas a presença do governador do estado, a sua fala à comunidade acadêmica, a sua presença nesse momento mostra a direção que o governador quer dar à universidade e é um grande momento de festa da universidade, então. Quarta-feira, 10 da manhã. Espero todos vocês lá.